O Ministério da Saúde tem feito várias ações, entre elas até uma campanha de orientação. São 7h06. Você vem comigo aqui, ó. Tá no telão da notícia. Vamos acompanhar a informação importante. Joga no telão. O objetivo da campanha é orientar a população brasileira sobre as principais formas de transmissão da varíola dos macacos. São recomendações sobre como evitar o contágio, informações que explicam os sintomas e o que fazer em caso de suspeita. O conceito da campanha é: varíola dos macacos, fique bem com a informação certa. O material será veiculado em TV, rádio, mídia exterior, em lugares de grande circulação de pessoas, em páginas e portais da internet e redes sociais. No caso da varíola dos macacos, a maior prevenção é a informação correta da forma de contágio dessa doença. Todas as recomendações oficiais, como prevenção, sintomas e orientações para profissionais de saúde, estão em uma página no portal do Ministério da Saúde, disponível em gov.br/varíola dos macacos. O mundo registra hoje 41.595 casos confirmados da doença em 96 países, segundo a Organização Mundial da Saúde, a OMS. 6 países são os mais afetados e correspondem a 86,89% dos casos. O Brasil é agora o terceiro país com mais casos confirmados, atrás dos Estados Unidos e da Espanha. Mas, segundo o Ministério da Saúde, temos a menor incidência por 1 milhão de habitantes entre os 10 países com mais casos, 16,05%. A melhor maneira de prevenir a varíola dos macacos é evitar o contato direto com pessoas infectadas ou objetos contaminados. É isso aí, informação importante quando tivermos aí também detalhes, né, em relação a medicamentos e vacinas. Já falamos sobre isso no programa aqui no JR23, vamos estar trazendo todos os detalhes para você que nos acompanha no JR23, informando. Nada de alarde, é claro que a informação é extremamente necessária para você que nos acompanha.